Olá, muito boa noite. Hoje é terça-feira, está no ar o nosso Esporte Mais e você participa com a gente respondendo a nossa pergunta de hoje, que é a seguinte: André Jardine é o nome ideal para o São Paulo? Responda através do e-mail esportemais@tvmaisabc.com.br. A gente vai falar muito dos quatro grandes do estado, mas também vamos falar muito dos esportes da região, mais precisamente o atletismo. Hoje eu estou com um convidado muito especial, Ronald Leonel, ele que é atleta, é professor, já foi atleta e hoje é professor e coordenador do projeto Atletismo Terceiro Milênio, que é aqui de São Bernardo. Boa noite, seja bem-vindo ao Esporte Mais. Boa noite. Boa noite a todos, prazer estar aqui na TV com vocês, com o público. Uma vida inteira no esporte? Uma vida inteira no esporte. Como que você começou? Os meus pais, eles foram atleta, também de São Bernardo, né, do Asa. E aí, devido a isso, sempre estive ali dentro do atletismo. E aí fui vivenciando, gostei muito do esporte e aí foi, tô a vida inteira. Encerrou a carreira cedo, você ainda compete? Não compito mais. Encerrei a carreira com 32 anos e já comecei a ser treinador na equipe. E aí como que surgiu? Você tá desde o começo no projeto Terceiro Milênio ou não? Desde o começo no projeto. Como que surgiu e como que é hoje? Como que funciona o projeto? Sim, esse projeto ele foi idealizado pela diretoria do ASA, que é composta de ex-atletas, treinadores, todos formados em educação física e fisioterapia, que elaboraram o projeto aproximadamente no ano de 1998, por isso que é chamado Atletismo do Terceiro Milênio, porque ia virar o ano, né, para o próximo milênio. E só que o projeto só foi contemplado há 5 anos, pela Lei de Incentivo ao Esporte do Governo Federal, e sempre a gente esteve aí. E o que, que é em si o projeto? Ele é voltado para o pessoal da comunidade? Ele é voltado para atletas profissionais? Como que o pessoal da região pode participar, pode se inteirar? Como que funciona na prática o projeto? Sim, o projeto ele tem como objetivo fazer do atletismo uma ferramenta de transformação social dos alunos do nosso projeto, dos alunos da região. E é óbvio, né? Tem alunos que se destacam e esses alunos a gente trabalha com esporte de alto rendimento e muitos deles já fazem parte das equipes profissionais da cidade. É só em São Bernardo do Campo ou tem em outras regiões também? Ele é só em São Bernardo do Campo. No projeto, quando ele foi escrito, e a gente tem objetivos que ele atinja outras cidades da região, porque a gente acredita que o atletismo tem que ser mais divulgado, né, por todas as regiões. Então a gente quer atender outros alunos, mas dentro do ASA de São Bernardo, dentro do nosso projeto, a gente também tem alunos de outras cidades. E aí tem um limite de idade para crianças e jovens ou determinada idade já não pode mais participar? Sim, o nosso público-alvo aí, a faixa etária, é de 7 a 18 anos. Mas a gente acaba recebendo alunos mais novos, porque vem com irmãos, às vezes não podem ficar sozinhos. Então, se a gente não recebe esses alunos, aí a gente acaba perdendo esse aluno que é mais velho, que teria que estar em casa cuidando do aluno, quer dizer, do seu irmão mais novo. E mesma coisa com os atletas mais velhos. Tem atletas que a gente percebe que têm aptidão para esse esporte, então a gente não abandona eles. Mesmo eles passando a idade, tem alunos ali com 18, 19, 20 anos, a gente não abandona. Não dá para largar. E um pessoal mais velho que queira praticar o atletismo como hobby, como uma forma de melhorar a vida, tem espaço para esse pessoal ou só na prática profissional mesmo? Então, as pessoas mais velhas, para poder participar, para treinar dentro do centro de treinamento, já tem que ter uma aptidão já para o esporte, né? Como se fosse futebol, né? Você não vai conseguir entrar num clube com 20, 22 anos se você não tem uma aptidão para aquilo. Mas os alunos ou as pessoas da comunidade que vão na pista têm aptidão, a gente recebe eles, a gente não fecha as portas para ninguém. Hoje vocês contam com quantos atletas, mais ou menos? O nosso projeto, ele é inscrito, né? No projeto é para 100 alunos, mas a gente acaba atendendo 150, 160 e ainda tem lista de espera. A gente pega o maior número possível que caiba dentro da turma. Legal, daqui a pouco a gente continua falando mais de atletismo, agora a gente fala um pouquinho de futebol.
Ontem o São Paulo entrou em campo e ficou apenas um 0-0 contra o Sport. E depois da partida, o técnico André Jardine falou na coletiva de imprensa. A gente sai bastante frustrado com o resultado. Obviamente não era o resultado que a gente queria, né? A gente tinha realmente a expectativa de vencer e sabia que tinha condição para fazer isso. Analiso um primeiro tempo um pouco mais trancado, onde a gente procurou espaços para entrar dentro da defesa do Sport e teve um pouco mais de dificuldade. Mesmo assim, tivemos algumas alternativas dentro do primeiro tempo que poderíamos ter feito o gol. E uma alteração tática já de posicionamento para o segundo tempo que, a meu juízo, destrancou um pouco o jogo, nos possibilitou ser mais agressivos, ser mais ofensivos. E, infelizmente, a gente acabou pecando demais na finalização, no último passe, em situações que a gente poderia ter definido o jogo. Talvez a ansiedade tenha atrapalhado, justamente por estar todo mundo querendo demais, né, colocar o São Paulo dentro do G4. Mas hoje foi um dia que a gente lamenta aí essa falta de efetividade na produção ofensiva. Eu acho que todos os treinadores, em primeiríssimo lugar, têm que conseguir analisar o plantel que tem e montar uma ideia de jogo que explore as virtudes dos seus principais jogadores, que consiga a ideia de jogo atender a característica do elenco como um todo. E vejo, sim, condição no elenco de praticar aquele futebol que eu acredito seja o melhor, o mais adequado. E a gente precisa realmente trabalhar bastante para melhorar. A gente tem essa consciência e acredito que eu vá conseguir evoluir muitas coisas aí com todos os jogadores que a gente tem aqui. Com tropeço, o São Paulo perdeu a grande chance de se firmar no G4 do Brasileirão. E agora fica mais difícil, precisa vencer a Chapecoense e torcer para o rival Corinthians vencer o Grêmio no final de semana. Ronald, o pessoal da produção vai colocar algumas fotos do projeto, o pessoal de casa entender um pouquinho melhor, enquanto a gente vai conversando. Tem algum custo para quem quer participar, para quem já participa, para quem está lá? Não, o projeto ele é inteiramente gratuito. Os alunos todos que quiserem participar, as pessoas estão convidadas a conhecer a nossa pista, o centro de treinamento, conversar com os professores, ver o horário mais adequado para os seus filhos participarem aí no contraturno da escola. A gente está aberto aí à participação de toda a comunidade. Hoje vocês têm apoio de empresas privadas ou somente do governo federal? A gente tem apoio do governo estadual, com a lei de incentivo ao esporte, e a gente também tem o apoio da Prefeitura de São Bernardo, que é um grande parceiro nosso, que eles cedem o espaço, né, a pista, para a gente poder estar treinando, às vezes condução para competições. Mas se tiver alguma empresa privada que queira patrocinar, colocar um espaço na camisa ou de alguma forma colaborar com vocês, é bem-vinda ou não tem esse tipo de parceria? Sim, é bem-vinda. A gente sempre está precisando de ajuda. Eu acho que hoje as maiores coisas assim que são necessárias para poder ajudar o projeto é alimentação em competições, transporte para competição, material esportivo, sapatilha, sempre está precisando de ajuda, a gente sempre está à procura de parceiros. Tem um desgaste grande, né? Essas competições chegam a acontecer fora do estado ou por enquanto regional? Sim, as competições acontecem fora do estado, a gente sempre tem. Esse ano mesmo a gente teve o Campeonato Brasileiro de Menores aí no Nordeste, onde a gente teve apoio do Sindicato dos Químicos, que conseguiu transporte e hospedagem para a gente lá no Nordeste. Maravilha. Ficaram quanto tempo lá? Quantas crianças ou adolescentes foram para lá? Eles foram em 6 adolescentes, mais o treinador e um fisioterapeuta para poder estar cuidando. Que estado que foi? Você se lembra? Foi no Ceará. Legal. E foram bem? Tiveram bons resultados? Foram bem. A gente já tem alunos que já se destacaram em outros anos, em outras competições nacionais. Temos atletas que já conseguiram bolsa. Do governo estadual, através de jogos escolares brasileiros. Legal, vem colhendo muitos frutos. Agora chegou a hora da gente falar do Belquero, o creme de ureia que tomou conta do grande ABC.
Oi, Roberto, tudo bem? Um oi aí para todos os telespectadores que estão assistindo o Esporte Mais. Olha, a minha dica agora é para você que tem um problema de pele. Sabe, pele com descamação, pele ressecada. Pois é, eu te apresento agora esse creme, essa loção corporal maravilhosa que é o Belcare. Ele é feito à base de ureia, que é uma substância ativa. É um creme estável, gente, sem fragrância. Eu passei já aqui um pouquinho e garanto para vocês que ele é sem fragrância. Ele hidrata, ele restaura a pele, ajuda no tratamento da sua pele seca e áspera. Ele é indicado também para você, dona de casa, que tem a mão um pouquinho áspera também. Para você que trabalha com construção civil, produtos químicos, pode conhecer esse creme porque ele realmente hidrata a pele demais. E olha, ele é indicado também para diabéticos, pele com descamação. Então, tá vendo aqui o precinho? Apenas R$ 16,99. Ele não tem fragrância mesmo. É um creme maravilhoso e hidrata profundamente a sua pele. Você vai encontrar esse creme em qualquer unidade das drogarias campeã. Vai lá, hein? É com você, Roberto. Valeu, Kelly. É isso aí mesmo. Qualquer unidade das drogarias campeã, já que é um produto exclusivo e as drogarias campeã você encontra praticamente em todo o grande ABC. Perto da sua casa, com certeza, tem uma unidade. A gente vai para um rápido intervalo, não sai daí que daqui a pouco a gente volta. Estamos de volta com o Esporte Mais, hoje com a presença do Ronald Leonel, ele que é professor e coordenador do projeto Atletismo Terceiro Milênio, um projeto de São Bernardo do Campo que vem beneficiando muito a comunidade do Grande ABC voltada para o esporte. Ronald, fala mais um pouquinho para a gente do projeto. Pessoal que quer participar, que quer conhecer, faz a inscrição pelo site, vai conhecer pessoalmente, onde que fica exatamente? Então, a pista, né, que é o centro de excelência ali, ela fica na Avenida Tiradentes, em São Bernardo, é o antigo Clube da Vox. O pessoal da região já conhece como o Clube da Vox ali, que existiu há muito tempo. A gente pede para que os pais vão conhecer o espaço, levem seus filhos, a inscrição é presencial. Conforme o aluno chega lá para treinar, ele não é inscrito automaticamente. Sim, período de teste. A gente fala para os pais, para o aluno vivenciar um pouco o esporte, conhecer, ver se ele vai se assimilar com aquele esporte, se ele vai gostar. E aí ele gostando, a gente já coloca ele no projeto, já inscreve. Você trouxe uma camiseta, né, do projeto? Eu trouxe hoje duas camisetas para o projeto, legal, de olha, presente para vocês, da TV, TV Mais. Muito bonita. Hoje vocês são em quantos profissionais no projeto? Nós somos em, oficialmente, nós somos em 4 professores, né, que são 3 professores e um assistente, só que nós temos mais 2 professores que trabalham de forma voluntária. Sim. Porque existem muitos atletas que já estão se formando, que se formaram e estão terminando a educação física, eles têm vontade de trabalhar com atletismo, têm vontade de ficar na equipe como treinador, então eles já ajudam, já vão conhecendo o trabalho, vivenciando. E já vão ser futuros treinadores. Então é um pouco pesado para vocês, né? Cerca de 100, 150 atletas para 4, 6 professores. Tem um período longo de trabalho. Você cuida de uma determinada idade específica ou não? Todas as idades? Sim, eu cuido da idade aí dos 12, 13 anos até os 17. Auxilio na turma da tarde, que já tem os alunos que já treinam há mais tempo, que eles já estão ali há 4, 5 anos com o professor Ivan. Então, a gente precisa de mais professor para poder auxiliar. Porque como a pista é grande, um atleta está no salto de distância, outro está no lançamento de dardo, na barreira. Então, você precisa de mais gente para poder estar visualizando e passando as orientações. E geralmente são quantos atletas por período de treinamento? Sim, nós temos 4 turmas, cada turma tem aproximadamente 40 alunos. À tarde, nós temos dias que tem 2 turmas ao mesmo tempo. Então, a gente tem 80 alunos só desse projeto, fora outros alunos que estão na pista também, que são de outro projeto, de outros professores. E todos conseguem serem atendidos, conseguem ter esse acompanhamento, esse desenvolvimento de modo igual, né? Sim, todos são acompanhados o tempo todo. Todos os alunos estão sempre sendo observados e orientados. Legal, agora a gente vai falar um pouquinho do Corinthians, que treina para pegar o Grêmio no final de semana. O Corinthians que ainda briga por uma vaga na Copa Sul-Americana.
aí o treino do Corinthians, jogo complicado fora de casa contra o Grêmio. A gente volta a falar mais de atletismo. Ronald, no esporte em geral no Brasil é muito comum a gente ouvir histórias de jovens que desviaram de um caminho não tão legal que estavam chegando, criminalidade, uso de drogas, seja lá qual for esse caminho errado. É, no caso, o esporte salvou a vida desses atletas. Já aconteceu com vocês nesse projeto do Terceiro Milênio? Sim, a gente já atendeu, a gente atende bastantes alunos assim, em estado de vulnerabilidade, né, que tem risco de contato com tráfico, com outras coisas. E a gente sabe da importância e do poder do esporte para tirar os alunos dessa vida, mesmo porque no projeto todos os professores eles dão aula em alguma rede estadual, municipal. Então, mesmo na escola, a gente consegue ver a transformação dos alunos que eles não participavam de um esporte, como era a disciplina, o dia a dia deles na escola, na comunidade. E conforme eles começam a participar do esporte, a gente vê uma transformação. Então, a gente tem essa consciência dentro do projeto da transformação que a gente está fazendo na vida desses alunos na escola. E a gente conversa disso no dia a dia, sobre a escola, da importância, né? E aí essa disciplina acaba sendo levada para a vida e muda também a vida dos familiares, né? Porque o jovem muda totalmente dentro de casa, passa a respeitar mais a família, então é uma mudança, uma transformação geral. Já aconteceu de algum pai ou responsável chegar para vocês para agradecer e falar, olha, meu filho mudou muito? Sim, isso acontece o tempo inteiro, os pais estão sempre elogiando, os pais vêm conversar, eles se sentem surpresos pela mudança dos filhos, né? Mas a gente, no fundo, a gente já sabe que essa mudança vai acontecer, né? E como você falou, o nosso público-alvo é ali, são aqueles 150 alunos. Mas a gente sabe que a gente tem um público que a gente acaba atingindo, que é um público indireto, que são os irmãos dessas crianças, os pais, os próprios colegas de escola, porque eles acabam mudando a forma deles de tratar as pessoas, eles acabam respeitando mais as pessoas e acabam até defendendo alunos contra bullying, contra outras coisas, porque a gente fala sobre isso dia a dia ali, todo dia a gente está explicando a importância. E aí essa conquista é mais importante que a própria medalha, né? Mais importante, isso é a importância, né? A transformação ali do cidadão. Legal, para a gente encerrar o programa, eu deixo espaço para você passar os dados para o pessoal, seja o endereço, o site, convidar o pessoal para conhecer o projeto, que é muito bacana e vale muito a pena levar seu sobrinho, seu filho ou você mesmo que está nos assistindo, conhecer, mudar de vida, começar a praticar um esporte. Então, a gente agradece, né, o espaço da televisão, a gente... Para poder se comunicar, o ideal seria ir na pista mesmo, conversar com os professores, para a gente poder ver o horário melhor, para participação. A gente tem um canal no Facebook também, dá para procurar lá, a ASA, né, que é a Associação São Bernardense de Atletismo, para procurar o nosso projeto, que a gente considera um projeto de sucesso pelo tempo que ele já existe e pela quantidade de alunos que a gente atende e a lista de espera e tudo isso. A gente está lá. Muito obrigado. Tenho certeza que o sucesso vai crescer e vocês vão salvar muitos jovens e conquistar muitas medalhas no futuro. A gente vai trazer alguns desses atletas aqui também. Tá joia. Legal. Muito obrigado, boa noite. Valeu, pessoal. Esporte Mais vai ficando por aqui, mas amanhã a gente está de volta ao vivo nesse mesmo horário.